Thank you.
que construiu ao longo da disciplina para a música Wave com o Jobim. E na sequência vai tocar uma composição. Thank you.
dando sequência à apresentação. A gente vai ter agora uma sequência de duas músicas de dois grandes compositores brasileiros. Primeiramente, o Rodolfo Praguer vai fazer uma interpretação da peça Marta, do violonista Marco Pereira. E, na sequência, o Vitor Hugo vai apresentar Mazuca Choro, do Heitor Villa-Lobos. Thank you.
função da chuva, eu acho que o Paulo não veio. Não sei se ele está por aí. Não, né? A gente teria duas peças do Paulo. Como ele não está, a gente vai passar então agora para um grupo com quatro músicas que são clássicas dentro do estudo de violão, né? Que são obras do período clássico, do classicismo, né? E obras do período renascentista. As próximas quatro, então, elas são muito próximas do pessoal que estuda violão, por sua estética, né? A primeira delas é Lágrimas, do Francisco Tárrega, um compositor espanhol, reconhecido como um dos responsáveis pelo violão moderno desse formato que a gente vem hoje, né? Vai ser apresentada pelo Francisco Vaz, depois de um estudo andante do Ferdinando Carulli, pela Giovanna Santana, e um estudo em menor também do Tárrega pelo Gustavo Fernandes. E a música renascentista, que a gente faz menção, é uma espanholeta de um autor anônimo, uma melodia popular renascentista, e vai ser interpretada pelo Gabriel Gonçalves. Thank you.
Thank you.